O Teatro José de Alencar começa a ser construído em junho de 1908. O teatro vai ser inaugurado dia 17 de junho de 1910. Mas, na verdade, o teatro levou mais de 50 anos vibrando como sonho e desejo. Nós vamos encontrar registros da primeira metade do século XIX de cronistas falando da necessidade de dotar a Fortaleza de uma grande casa de ópera, de um grande teatro. Então, assim, a gente fala 2 anos de construção, mas mais de 50 anos vibrando como sonho e desejo, o que dá uma imagem bem bonita, porque os nossos sonhos, eles erguem paredes, né? E eles podem erguer paredes não para separar as pessoas, mas para agregá-las, para reuni-las, que é o caso de uma das funções do Teatro José de Alencar, que é de receber pessoas. A compreensão do Teatro José de Alencar, ela tem que ser contextualizada no momento em que o Ceará viu um certo período de esplendor econômico. Com a Guerra da Secessão, os Estados Unidos se retiram do mercado internacional na produção do algodão. Quem vai suprir é o Ceará. Vem para a capital a elite do interior, e aí vem o interessante, né? O Ceará é colonizado, como se diz, pelos fundos. Ele vem pelo sul do Ceará e, posteriormente, a colonização de Fortaleza, digamos, acontece. Ela é tardia, mas a preocupação dessa elite que se forma em Fortaleza, ela vai ser no sentido de aformosear a cidade. E Fortaleza, então, vai ter essa preocupação de dotar a cidade de um equipamento que estivesse à altura dos outros teatros de outras capitais. A ideia inicial é que ele pudesse ser no centro da Praça José de Alencar. Houve uma querela bastante significativa na época. Então, aprovaram, desaprovaram o projeto. O que se pode fazer? Transferiram para esse terreno e então foi feito um projeto que foi entregue a um engenheiro militar, Bernardo José de Melo, que tomou partido geral do teatro, a concepção é dele, e desse primeiro bloco que vai ser então o foyer. A concepção é de um teatro-jardim, daí porque ele tem um bloco separado por esse espaço maior, que serve também uma sala de espera, digamos, para o espetáculo. E em seguida tem a plateia. A parte da plateia, ela vai ser então uma concepção de engenheiros e arquitetos de uma firma da Escócia, de Glasgow. E essa concepção, então, é o símbolo de um momento da era industrial, que é o ferro fundido. O que é interessante é notar que ele é um teatro muito tropical. Ele é muito cheio de invasadoras, ele é todo rendado. Quando você está no proscênio, aquela parte mesmo do palco que está mais perto da plateia, você tem uma linda sensação de que você se integrou com esse rendado que leva, remete também no imaginário, para essa renda do Ceará. A primeira vez que eu vim aqui ao teatro, eu tinha 18 anos, vim assistir Elizabeth da Inglaterra com a Mourinot, Henriette Mourinot. Era uma grande atriz, não era brasileira, era francesa, radicada no Brasil, né? Eu fiquei entusiasmado, fiquei aflito, eu fiquei sentindo assim, parecia que eu ia subir, foi isso que eu senti. E aí continuei vindo. Eu tinha muita aproximação do secretário do teatro, que era o
do senhor Afonso Jucá. Ele foi 32 anos secretário daqui, de teatro. E eu pedia para assistir e eles deixavam eu entrar. Entrava de graça, né? Eu comecei como aluno do colégio do Ginásio Santa Maria, não existe mais, fazendo os pastorins e dançava a parte de cigano, dançava e tal. Daí eu criei uma coreografia, era autodidato. Eu criei uma coreografia para mim, que foi a Protofonia do Guarani. E eu viajei o Brasil todo dançando a Protofonia do Guarani. Eu acho que foi o primeiro bailarino no mundo que dançou a Protofonia do Guarani toda, sozinho. Para mim, a primeira vez que eu pisei aqui foi para pisar no palco principal, mas para dançar balé. Outra coisa completamente diferente, foi muito interessante, porque quando eu vim fazer o curso, eu conhecia o palco, mas como bailarina. Não tem voz, é outra perspectiva. E eu sempre me emocionava muito essa casa, porque eu sabia que aqui tinha uma história. Cento e tantos anos, hoje, né, na época, quase isso. E eu, assim, muito emocionada, muito feliz com as histórias do teatro. E a gente vai, quando começa a frequentar, vai conhecendo os funcionários também, vai construindo uma relação de família mesmo. Nós estamos, nesse momento, na sala de teatro, na Dipap Saboia, dentro do anexo do Teatro Zé de Alencar, que é um espaço que existe no Teatro Zé de Alencar, que recebe cursos. Nesse momento está acontecendo curso de teatro, curso de princípios básicos. Hoje nós temos um corpo de 4 professores. Funcionamos os 3 turnos, manhã, tarde e noite. E o curso sempre conclui com uma montagem de um espetáculo. Para os artistas da cidade, é muito importante esse espaço porque as atividades acontecem aqui. Nessa mesma sala tem tanta apresentação de espetáculo como os cursos que você vê. Então, além disso, os cursos, os grupos de teatro podem reservar espaço para aqueles ensaios. Isso acontece todos os dias. Nós temos não só a sala de teatro, temos a sala de dança, como também a sala de canto, né, e um espaço para a orquestra também. E aí, esse espaço existe para isso, para essas atividades complementares que não sejam apenas o palco principal do Teatro de Alencar. Família e eu, nós morávamos em Brasília, né? Para Fortaleza, nos mudamos no final de 2006. E desde o começo, começamos a frequentar o teatro como público e a partir do momento que uma conversa informal, um dia, que a diretora do teatro, Isabel Gurgel, teve com a minha mãe sugeriu, olha, eu tenho um filho que é músico, ele tem muita vontade de se apresentar aqui, um sonho até, de poder se aproximar tanto daquele teatro como do público fortalezense e tudo, cearense. E a gente juntou o nosso material de portfólio, fotos, e apresentou já para a diretora. E a gente conseguiu afinar bem, porque o teatro, na gestão da Isabel Gurgel, começou a abrir mais os espaços para o público. Porque antigamente, por ver aquele teatro tradicional, histórico, um monumento, às vezes as pessoas passavam em frente e faziam o sinal da cruz achando que era uma igreja, né? E a partir do momento que os artistas de todas as artes, todas as linguagens, estavam ocupando aquele teatro com pesquisa, com apresentações, o público também foi convidado a participar com várias programações gratuitas, realmente para democratizar o acesso à programação cultural da cidade e também de dar oportunidade para os músicos locais e dos outros artistas apresentarem os seus trabalhos e se relacionarem com esse espaço, né, do Teatro José de Alencar. Os teatros, entre outras funções, eles podem ser lugares que abrigam espetáculos artísticos, né? Mas a gente sabe que os teatros edificados, eles surgem sobretudo como lugares de exibição pública, como lugares sociais, de vida social intensa. Então, o Teatro José de Alencar, ele já sediou bailes de carnaval. Você vai encontrar em filmes do Fellini cenas de carnaval em teatros. Quer dizer, não era só o Teatro José de Alencar que fazia isso. O Gilberto Freire vai dizer, citando Pierre Verger, que no Brasil os teatros deram lugar às igrejas, que as igrejas católicas eram os grandes lugares de encontro, que depois esses lugares de encontros vão ser os teatros. Então, aqui no Teatro José de Alencar, nós já tivemos bailes de carnaval, quermesses de igrejas, né, de festas religiosas. Nós já sediamos convenções de partidos políticos,
convenções corporativas. É, o Teatro José de Alencar, alguns espaços, como a gente não tem só o teatrão, só a grande sala de 1910, outros espaços do teatro foram usados como ateliê de artistas plásticos do Ceará, como é o caso do Raimundo Sela e do Ramos Cotoco, que é um dos pintores responsáveis pela ornamentação artística do Teatro José de Alencar. E mesmo hoje nós temos usos muito distintos. O teatro é uma casa de espetáculo teatral, de shows musicais, de dança, de circo, mas é também um lugar de festa. E nós fazemos seminários, conferências dentro dessa programação. Então é um lugar que eu penso que talvez o maior mérito dele seja a cada uso que se dá, a cada uso que se faz da casa, ela nos abre uma outra possibilidade. Ele tem uma arquitetura e uma geografia que difere muito da geografia e da arquitetura dos outros teatrões no Brasil. Ele é muito aberto, ele é muito vazado, ele dialoga muito com a luz de Fortaleza, por exemplo. Então, o tempo inteiro, ele nos interpela e nos convoca a outros usos. O Teatro José de Alencar, ele é dotado de vários palcos. Além do palco principal, da plateia, ele tem o palco do jardim, ele tem o Teatro Morro do Ouro, que ele tem um anexo, que não é tombado. Uma coisa mais recente, uma construção, mas que foi toda adaptada para ser um centro de formação em artes cênicas, né? Que é o Sena. E tem também no anexo o Teatro Morro do Ouro, que é um teatrinho de bolso com 120 cadeiras, que é para pequenos espetáculos também. Se for o caso de se entender como um espaço cênico, esse próprio foyer, em alguns momentos, ele também recebe pessoas que podem fazer leituras dramáticas. Agora, entenda que o teatro todo pode ser usado dependendo da criatividade de um diretor teatral, e ele já recebeu esse tratamento em vários momentos. Todo ele pode ser usado também, os espaços como esse do pátio interno, se transformar numa sala de espetáculo, né? O efeito é extraordinário. Nós temos vários números que dizem da vida do Teatro José de Alencar. Agora é preciso ter algumas informações para ler esses números. O Teatro José de Alencar, ele não é um teatrão como alguns teatrões do Brasil. Ele não tem só uma grande sala de espetáculos. A cada mês, o teatro recebe em torno de 30 a 35 mil pessoas. Mas essas pessoas podem vir simplesmente para usar a biblioteca do teatro, ou fazer uma visita guiada, ou para ver um espetáculo, para trabalhar nos bastidores do teatro. Esse público é contabilizado em múltiplas atividades, não só para ver espetáculos artísticos. O anexo, ele existe recebendo esses grupos para ensaios, para apresentações, mas é tão interessante a maneira como, principalmente os alunos do curso de teatro, se apropriam do espaço, como se fosse a casa. Daqui a pouco tem momentos que uma turma está com 60 alunos, mas dividimos em trabalhos de grupos e de repente a gente tem que ensaiar, não cabe todo mundo na sala. Então, vamos para o jardim, e lá eles também se sentem bem recebidos, de repente até aquelas árvores, enfim, inspiram a fazer cenas, já aconteceu comigo. Eu digo isso com propriedade, porque a gente precisou já se dividir, né? E aí cada um vai para o seu espaço, você fica na sala, você para o jardim. Também é uma experiência de sentir a voz ao ar livre, né? E aí... Mas não só acontece em ensaios, também acontece em festas lá, nós temos comemorações, enfim, celebrações, festivais. O teatro tem essa concepção de ser um teatro-jardim. Em 1974, tem um restauro. Esse teatro recebe, então, ao lado, um jardim.
que é uma coisa maravilhosa, esse projeto do Roberto Burle Marx. Ele vai trazer, então, umas espécies vegetais que são típicas daqui. Muita coisa da Caatinga, né? Uma delas é a carnaubeira, que é a árvore símbolo do Ceará. E tem já os oitizeiros, que são, acho que, quase seculares. E formou esse jardim extraordinário, extremamente acolhedor. Se você tiver uma observação mais detalhada, você vai percebê-lo como uma pequena paisagem cultural. A natureza agenciada pelo homem, que vai introduzindo, então, alguns elementos vegetais de maneira a formar essa harmonia encantadora num espaço que não é muito grande. Esse daqui é o jardim do Teatro José de Alencar. E daqui são as palmeiras, que ele achou de preferência botar essas palmeiras, porque é típica do Ceará. São as carnaubeiras, né, como se chamam. E ali fica o cajueiro. E ali são os pés de oitis, que é o que está mais antigo aqui. Aquele paredão lá atrás, um paredão todo de uma trepadeira. Trepadeira lindíssima. Quando ela está florida, porque agora está toda verde. Mas ela tem umas flores roxas. É muito bonito. É muito curioso quando as pessoas perguntam sobre os grandes nomes que passaram pelo Teatro José de Alencar. Como o teatro viveu várias épocas, né? Vários modos de ocupação ao longo dos seus 100 anos, nós temos registros muito distintos. Mas eu sempre gosto de pontuar que a cidade desejava um grande teatro para inserir Fortaleza no circuito das companhias que estavam vindo para a América do Sul, elas vinham sobretudo da Europa, e que não passavam por Fortaleza porque não havia um espaço que pudesse recebê-las. E havia naquele momento um desejo, sim, de grandes nomes, grandes espetáculos, grandes companhias. E nós nos perguntamos hoje se uma das funções do Teatro José de Alencar, que é um teatro público, é um teatro mantido pelo governo do Estado através da Secretaria da Cultura, se uma das funções do teatro não seria de dizer para a cidade ou de estabelecer uma relação com a cidade em que se possa dizer que nós também produzimos grandes nomes, grandes companhias, grandes espetáculos. E nomes também de Fortaleza, né? Eu penso que o Teatro José de Alencar tenta dizer isso, que os grandes nomes já foram invisíveis. Os grandes nomes, eles se fizeram grandes, eles se tornaram grandes. Então, como teatro público, como equipamento mantido pelo governo do Estado, o teatro tem que ter um compromisso em dar passagem a essa galera que está produzindo no teatro, na dança, no circo e na música, que ainda é invisível, que pode se tornar um grande nome, como é o caso do violonista Marco Leonel Fukuda. Fizemos uma série de apresentações em todos aqueles espaços, no jardim, no saguão de entrada, na calçada, no pátio nobre, no foyer e também no palco principal. O teatro me deu muitas oportunidades de refletir sobre essa questão do público e o artista, da cena musical, do espaço para a música instrumental, que é a música que eu faço com o meu violão, em parceria com ele. E o teatro abriu tanta possibilidade, tanto que também eu tocava com um violão emprestado, né, para fazer as minhas apresentações. E a diretora do teatro, sabendo disso, propôs um pacote de apresentações que, ao final do pacote, eu ganhei de presente o meu violão profissional, meu primeiro violão profissional com o teatro. E dessa forma veio uma relação de gratidão e de afeto com o espaço e com a equipe do teatro, a equipe técnica e administrativa. E isso se reflete no meu trabalho, tanto que lancei meu primeiro disco lá no mês do centenário do teatro, em junho de 2010. E eu compus uma música chamada Jornada, em homenagem ao centenário do teatro. Então agora vou presentear ao teatro, do qual eu recebi um violão, estou dedicando um disco. Eu nunca tinha visto um espetáculo aqui, de teatro, mas a partir do momento em que eu vim ingressar como aluna, não consegui mais me desvincular. Inclusive, eu guardava todos os folders de cada mês, apaixonada pelo Teatro de Alencar. Mas eu acho muito difícil a pessoa ter
contato assim que eu tive e não acontecer isso. Porque chega um momento que você se sente em casa mesmo. Até porque a experiência do teatro, eu como aluna de teatro, a gente se descobre muito. É, mexe muito com a sua sensibilidade, com o seu eu. A partir do momento que você começa a enxergar o olho do outro e ver o mundo ao seu redor, isso te sensibiliza. E esse foi o espaço em que eu comecei a aprender. Experiência continuada que eu vou levar para sempre. E para mim é muito gratificante estar devolvendo. É como se eu estivesse devolvendo isso, estando com esses alunos. Quando eu entrei aqui, já foi trazendo bagagem para cá. Fui com a academia, montando espetáculo, montando Romeu e Julieta, montando Otelo, que já me confundi. Eu já sou uma peça do teatro, tá entendendo? Pelo tempo de serviço que eu tenho aqui. E agora, há 2 anos atrás, o governador me localizou, botou, achou que eu merecia vir para cá para o teatro. Que eu tinha essa afeição tão grande, que eles disseram, você vai ser funcionário de lá. Aí me botou aqui no teatro. Primeira vez que eu vi, muito pequenininha, muito criança, o que me impressionou foi o teto do teatro da sala de espetáculo, né? A pintura com esses esculpidos, eu tinha muita vontade de pegar para saber como era. E as luzes, né? Ele fica férico, fica uma coisa que arrebata mesmo a alma infantil, ele impressiona muito, né? Então, sempre tive uma relação de muito amor pela edificação e pelo espírito que tem nesse teatro, né? Esse espírito do lugar de que falam os arquitetos, que já falavam os romanos, né? O Gênius Loti. Você vê esse teatro, ele nos enaltece, ele tem o glamour que toda cidade precisa ter. Quem trabalha no teatro, fazendo o trabalho mais singelo, até o trabalho mais importante, digamos, de tomada de decisões, você não passa por aqui imune, você deixa parte da sua alma nesse teatro.